Ministério do Comércio e Indústria, terça, né? Hala desiminação, decreto-lei, no regime avaliação de desempenho, ba funcionário público, Sira, no nem funcionário Sira Bele Halau, Sira Niaknar Rodiak, também funcionário Magma aqui no Estado. Diretor Nacional Planeamento, Caso Pessoal, Comissão Função Pública, HTT, ou Desiminação Lei, né? Funcionário MCI, bele halau serviço de regras na avaliação, ba ida ida nha serviço. Nessa forra noem fali, ba ocupantes caro direção se fia, nomes funcionários, ira ia instituição, ira especialmente ia Ministério Comércio e Indústria, ninha, tu oinsa bele, sira ia hasaga aumenta o conhecimento em termos de halavalesamba funcionário, o diretor geral halavalesamba, diretor nacional se halavalesamba, iha chefe de departamento, no chefe de departamento halavalesamba, chefe de seção, ou que funcionário público se não é mais, iha Ministério do Comércio no indústria né. Daudaung ne funcionário iha MCI hamutu katus lima resin, husi número ne atusida serviço iha município Sira. Equipa cobertura GMN.